Mais uma vantagem, né, para o nosso sócio torcedor, o Botafanático. Hoje nós estamos fechando uma parceria com a barbearia Isaac.com, uma barbearia top aqui em Ribeirão Preto. Então o sócio torcedor que vier aqui na Isaac.com vai ter R$10 de desconto, né? Ou seja, quem tem o sócio tricolor, se vier cortar o cabelo aqui todo mês, o plano vai acabar saindo, né, de gratuito. Então tem os R$10 de desconto, né, tanto no corte como na barba. Ganha uma Bavaria Premium, sócio torcedor que vier cortar. E o Valet também é um serviço gratuito para sócio torcedor. Então acho que é uma grande parceria que o Botafogo está fechando. Acho que tenho certeza que o sócio torcedor vai ficar satisfeito. Então você que é sócio torcedor, vem aqui no Isaac e confira que o serviço é muito bom. É para todos os sócios, tanto o tricolor de R$9,90, como o diamante que chega aos R$159,90. Então aí qualquer plano que o sócio tiver já é contemplado com essa grande parceria. Primeiro, para quem não é ainda e está vendo todas as vantagens, desde o treinamento com o Marcelo Veiga, as parcerias que estão sendo fechadas com desconto, o ingresso, né? Agora vai começar a Série D, então o ingresso que ele vai ter entrado dependendo do plano, é só ele entrar no www.botafanaticos.com.br ou ir até o estádio, lá na sala do sócio torcedor, que fica do lado do Pantera Shopping, e se associar. Nós estamos chegando já, acredito eu, já 800 sócios, né? E aí não fechamos o primeiro mês do novo sócio, fizemos mais de 200 sócios. Então, assim, para um mês que não tem campeonato, acho que foi um número satisfatório, não é aquilo que a gente queria, né, esperava, mas foi satisfatório. Tenho certeza que agora, começando o campeonato, os nossos torcedores vendo todas essas vantagens, eles vão fazer o sócio, vão apoiar, porque o sócio torcedor é o nosso principal reforço para a gente conseguir o acesso para a Série C. Tutti mi vogliono, donne ragazzi, e chi fanciulle, qual la parrucca, presto la barba, qual la sanguigna, presto il biglietto, tutti mi chiedono, tutti mi vogliono, tutti mi chiedono. Deve essere molto bom, né, pro associado do Botafogo, che estamos com a porta aberta aqui para recepcionar eles também. E vai ser uma honra receber todos os torcedores do Botafogo, que nós vamos deixar eles perfeitamente aí, uma produção legal também. Um pouquinho pra gente, qual foi o trabalho que foi feito com os jogadores, né? Que tipo de contato mesmo tiveram, o trabalho que foi executado com eles? Nós fizemos a produção deles na parte do cabelo, né? Os cortes modernos que está tendo aí hoje no mercado, e fizemos a nossa barboterapia, que é o nosso carro-chefe da Isaac.com também. É usado o procedimento com toalhas quentes, óleos, essências, né? Para deixar a pele mais macia, fazer uma hidratação na pele para receber a lâmina. E com toalhas quentes, toalha gelada, para melhor o barbear sair. O jogador de futebol é muito vaidoso, como é que você achou? Eles são, os que tem no mercado aí, eles estão querendo, né, o máximo aí da melhor produção. A nossa cadeira é uma cadeira massageadora, que além do barbear, que é uma barboterapia, nós temos a cadeira que faz massagem enquanto nós estamos fazendo a produção da barba. A cadeira fica fazendo uma massagem no corpo inteiro do jogador.